Eu estou no céu. Não, está na terra e aqui, na minha cama. Na nossa cama. O que aconteceu? Eu nunca fui uma garota fácil, mas... não entendo por que me modifiquei com você. E eu gostaria de saber o que aconteceu com o Bruno. Tá com ciúme? E muito. Me apaixonei. Nossa. Você se apaixona muito rápido. Ontem à noite disse que me amava. E eu me arrependo de ter dito isso. Porque eu tô vendo que você não acredita em mim. Como acha que eu poderia continuar amando uma pessoa que me enganou daquela maneira? Que me usou como quis? E agora você tá fazendo a mesma coisa pra se vingar dele. Quer saber? Eu não vou me emprestar a isso. Calma, só estamos conversando. Por favor. Eu agradeço por tudo que fez por nós. Mas isso não pode dar certo. Sua família não me aceita e você... você... eu não entendo. Eu não sei o que quer, o que pretende. Calma, meu amor. Para. Calma. O que eu quis dizer é que, até pouco tempo, você estava apaixonada pelo Bruno. Depois se desiludiu, mas apesar disso, quando surgiu o problema do seu pai, preferiu confiar mais nele do que em mim. Porque ele me ameaçou. Meu amor, você deveria ter me contado. Mas eu fiquei com medo dele cumprir e mandar o meu pai pra cadeia. Entendo. Entendo, e é admirável que ame tanto a sua família, mas até que ponto está disposta a chegar para protegê-los? Não sei. Até ir pra cama com ele? Claro que não. Raquel me disse que outro dia viu vocês se beijando. Mentira! Mentira! Sua irmã é uma megera que me odeia! Que tipo de pessoa acha que eu sou? É exatamente isso que eu tô tentando descobrir, Maria José. Mas eu também quero descobrir que tipo de pessoa você é. Porque já fui usada uma vez e não quero que ninguém nunca mais faça isso comigo. Eu posso ser ingênua, ignorante, tonta, o que você quiser. Mas eu não vou admitir que outro homem me engane. E o Alessandro pagou? Pagou. E foi 50 mil. Imagina só. Caramba. É claro que agora vamos ter que vender o apartamento pra devolver esse dinheiro. Mas e você? Pensa em fazer o quê? Vai ficar com ele? Eu não sei. Ai, como não sabe? Pois é, não sei. Por quê? Nós duas não pertencemos a esse mundo, Paula. E além do mais... eu tô me apaixonando. E eu não quero sofrer como sofri com o Bruno. Ai, não. E quem disse que vai sofrer? O Alessandro é diferente. Mas esse é o problema. Ele... é muito bom. É doce. É a melhor coisa que já me aconteceu. Então... você tem que entender. É muito difícil acreditar que depois de ter tentado enganá-lo, ele me ame tanto quanto diz. Você acha que ele tá fingindo? Não sei. Os homens... vão pra cama com qualquer uma. Mentem. Fingem. Não foi isso mesmo que o Bruno fez comigo? E agora o Alessandro tá fazendo a mesma coisa pra esfregar na cara do Bruno e depois... depois vai me mandar passear e eu... eu não vou conseguir tirá-la do meu coração. Não, isso não vai acontecer, Maria José. Você vai ver que não. Fica tranquila. Eu tenho certeza de que o Alessandro te ama de verdade. É. Paula. O que tá fazendo aqui? Essa é minha casa. Não, essa é a minha casa e eu não te quero como hóspede. Te dei dinheiro suficiente para que fosse pro exterior ou pro inferno. Não quero que fique nem mais um segundo aqui. Me expulsa se puder. Mas é claro que eu posso. Você e quantos mais? Não preciso de mais ninguém. Chega, chega. Parecem cachorros raivosos. Senhora Vitória. Isso, meu Deus do céu. Vocês ficaram loucos? Parem com isso, por favor. Parem com isso. Alessandro, por favor. Bruno, chega. A
acabou. Quero que vá embora. Eu não vou embora, Alessandro. Seu pai disse que a casa também era minha. Não, meu pai deixou pra você uma casa na praia. Isso é inaceitável. O Bruno morou aqui desde que era criança. Essa foi a casa dele a vida inteira. Não me interessa. Calma, por favor. Ele vai embora. Fica calmo, Alessandro. Ele vai embora. Fica calmo, por favor. Não é justo o que está fazendo. E se ele for embora, eu também vou. Mãe, ele quis me matar. Não tem como ter certeza. A polícia acha que o que aconteceu comigo foi arbato. Mas ninguém disse que a foi Maria ele. A Maria José me disse. E se ela mentiu? E por quê? Por que ela mentiria? E como é que eu vou saber? Você disse que ia averiguar, investigar. E o Fernando me disse que na primeira vez que foi na cidade dela não encontrou nada contra o Bruno. Ah, então o Fernando te disse. Disse. Disse porque eu estava muito preocupado e o pressionei. Eu tenho mesmo ótimos amigos. Eu disse para ele ficar calado. E graças a Deus que ele não ficou calado. Você tem que fazer as pazes com o Bruno. Mãe, eu não posso. Não consigo. Tem que conseguir. Tem que conseguir. Mas por quê? Desde pequeno, ele me odeia. Passava o tempo todo me provocando, me batendo. Me envergonhava na frente dos amigos. E depois, quando o papai morreu, as coisas só pioraram até chegar a isso. Ele quer me ver morto. É isso que ele quer. Alessandro, você não pode acreditar mesmo nisso. Por mais que aquela moça tenha te dito, não pode acreditar que esse absurdo é verdade. Só que tudo coincide, mãe. Tudo. A descrição que a vizinhança deu do cara que tentou se passar por mim. O cuidado que teve para que ninguém mais o visse. O desaparecimento do livro de atas. Talvez ela planejou com outro homem. Que outro? Mãe, que outro homem conhecia os meus passos? Que outro homem sabia imitar minha assinatura? E de onde vem tanto interesse em forçá-la a ir embora? Até ameaçou denunciar o pai dela. Talvez. Talvez seja alguma intriga. É, uma intriga armada por ele. O Bruno sempre foi instável. E agora está pior do que nunca. Se ele se afastar da família, se o deixarmos sozinho, ele pode se perder. Então que ele vá a um psiquiatra e se submeta a um tratamento. Como pode ser tão cruel? Tão indiferente? Vocês ficaram juntos a vida inteira. É. Nos odiando. Nos odiando. Não pode fazer isso. Não quero que faça isso. Mãe. Olha, eu entendo sua dor. O Bruno é seu meio-irmão. O Bruno e a Raquel são filhos do seu pai. Assim como você. Tá falando sério? Estou. E com muita vergonha.